pessoal, aproveitar que a tela do iPod quebrou aqui, né? Ó. E vamos fazer um teste de resistência com a tela. Não vai ser lá grande coisa, mas só pra provar que ela não é fácil de arranhar, não é fácil de quebrar. Então, vou trocar ela amanhã, tentar pelo menos, né? Então, aqui. Você pode ver que essa parte aqui não tem nada, nenhum rachado nem nada. Então, vamos dar uma escrevidinha na tela. Ó. Só fica a marca da caneta, da tinta. Mas rabiscado mesmo não tem nada. Agora, uma faca, porque não tem nada pra usar mais também. Não sei quem é o doido que vai passar uma faca na tela do iPod. Não sei eu, sei lá, né? Mas, ó. Vou dar uma cortada na tela. E nada. É resistente pra caralho essa porra. Então, aqui a famosa chave, né? O pessoal tem medo de colocar ele no bolso pra arranhar. Eu mesmo não coloco ele com a parte de trás virada porque é sacanagem. Só de olhar ela arranha. Então, mas na frente é de boa, ó. A gente pode passar o quanto quiser que ela não vai arranhar. No máximo que vai ficar vai ser a marquinha da chave. Mas a marquinha assim, não arranhada, só a marquinha, tipo quando você passa o dedo. Nadinha. Então é isso, pessoal. Pode, é pra provar aí que a tela do iPod é bem resistente. Pra fazer um estrago desse aqui, tem que fazer coisas terríveis. E até a próxima.